Bahia, a bola sai lá, o Elvis Jogueiro faz a bola, vai no gol, ele cancelou, a bola tá 25. A cabeça que chega, a bola faz a bola da camisa, vai a bola nas paralelas, do Bruno, traga a mão direita, o Zé que ele vai. Agora não tem mais capim. Vai o Bruno, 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 vai